Vai! Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. BDA, o canal de caminhonetes classe A. Seu canal preferido. Seu canal preferido. Esta semana eu vou gravar para vocês aqui mais um status das garbosas, dos modelos garboso e semi-garboso que estão aqui na Águia. Temos que passar para vocês. Os donos estão acompanhando. Estamos vivendo um período dificílimo de logística, certo? Eu tô me posicionando aqui por causa da luz ali. Estamos passando um momento difícil de logística. Tá difícil peça. Peça boa, peça Xing Ling, o que está nos estoques das peças está tendo aí. Eu já falei para vocês que não tem como a pessoa viajar 1.000, 2.000, 3.000 quilômetros para trazer o carro aqui e colocar a peça Zeba Corporation, né? Não tem jeito. Portanto, muito obrigado pela paciência de todos e vamos passar para vocês os status dos serviços de hoje. Como vocês viram na introdução do vídeo, olha o motor que está funcionando aqui, do Gersão SW4 3.0 turbo 97-98. Está pronto o motor, já andou, já está sensacional. A caminhonete está um... Nossa, tá show! Esse motor aqui é bagual. Bagual. Mas pensa no motor graduado mesmo. No motor graduado. Vocês acompanharam ali o funcionamento dele, certo? A caminhonete está pronta. Está na fase baba de águia agora. Ontem estava dando um reaperto nos bancos. O Alex estava andando com ela, andou com ela ontem, mais de 100 km já. A gente vai levantar ela ali para terminar, para dar o confere, e eu vou mostrar para vocês a parte de baixo da suspensão. Olha o motor aí, montado, pronto. Olha o detalhe aqui da tubagem. Chique show, né? O som desse motor tá coisa linda. Tá coisa linda mesmo o som desse. Vocês viram que turrada magnífica, show de bola. Essa aqui do Gersão foi uma bem brutal zona, tá? Não foi uma revitalização, porque não desmontou a caminhonete. Revitalização, na verdade, revitalização aqui, a do Spitzer, né? A do Spitzer é uma restauração, né? Mas não foi nesse nível aqui. Daqui a pouco a gente fala da do Spitzer. Aqui a do Gersão foi feito um motor, foi feita usinagem de motor. Suspensão dianteira, traseira, caixa de direção e todos os fluidos. E claro, como vocês viram, tudo Repsol. Tudo Repsol. Falando em Repsol, vocês, quem acompanhou a live desta semana? A live com o Silvio Fração do Repsol e depois tivemos a ilustre presença, a ilustre participação do Elton, também da Repsol. Se você não assistiu essa live, esta live aqui, ó. Simplesmente 3 horas de live. Sim! 3 horas de live. Sensacional, né? Aí é agarrar na orelha, né? Aí é compromisso com os inscritos, né? Não, é isso aí. Então a dojeção tá pronta. Ontem a gente tava fazendo um reaperto geral na caminhonete, certo? Bancos. Ó, essa cinetinha da SW4 é clássica. Esse cheiro do couro dela também é muito clássico.
E quando eu estava na Toyota, essa caminhonete era a caminhonete do ano. E esse cheiro de couro é dela. Não sai, não. Impressionante. A gente estava apertando o banco, baba de água, fazendo as finalizações. Claro, vai ser lavada para entregar. E eu quero mostrar para vocês a parte de baixo daqui a pouco, assim que a gente levantar ela. Aqui, na Iceberg, que eu estava falando para vocês da Iceberg, chegou os coxins do câmbio. Olha só, não sei se eu tinha mostrado, vou mostrar agora, olha aí. Coxinho do câmbio original, olha que beleza. Coxinho do câmbio, coxinho do motor, isso, ó, coxinho do motor, também coloquei original. Como eu já falei para vocês em outras vezes, esses coxins não adianta, tem que ser original. Olha o cardan dianteiro como é que ficou bonito. Ela ficou bastante tempo aqui com seu motor, seu câmbio, né? Chegou os coxins, tá aí no lugar, ó. Câmbio e motor no lugar agora. Aí ela tá esperando uma peça que está em BO na fábrica. É a válvula equalizadora de freio traseiro. Tá vazando. Já chegou aqui com vazamento. Essa válvula é bem aqui, ó. Bem aqui tem uma válvula. Precisa trocar ela. Tá com vazamento. Certo? Então, a Iceberg tá esperando a cabine ficar pronta. Tá pintando a cabine. Pintando a parte de cabine, que é a roceria caçamba. E tá esperando agora essa válvula. E coxins de cabine. Os coxins de cabine também estamos na captura. Vamos falar agora aqui. Vamos falar aqui do Basti. A bala de prata. Olha a bala de prata aqui. Motor no lugar. Já deu partida. E aí vamos fazer a troca dos óleos da direção, dos óleos diferencial, caixa, enfim. Olha o que a gente descobriu ontem, pessoal. É isso que vai perdendo tempo do serviço. Olha o que a gente descobriu ontem aqui. Olha que coisa. Sabe onde estava esse bujão aqui? Em cima. Quem acompanha o canal sabe, o bujão com ímã vai embaixo, o sem ímã vai em cima. Muito bem. Alguém, não vou falar quem, né, que vocês já sabem, colocou o bujão na posição errada, mas digamos que esse era o mais fácil de ser corrigido. A pessoa, não sei se apertou demais ou o que aconteceu, ela espanou a tampa do diferencial lá, tá espanada, e colocou veda rosca, olha aqui. Olha que beleza. Veda rosca, olha aí. Veda rosca. Já pensou? Você pega um produto químico, que é o veda rosca, feito para usar com água em baixa temperatura, e coloca no diferencial para usar no lugar de alta temperatura, que esquenta. O que que vocês me dizem disso aí? Olha aí. Olha isso aqui, gente. Olha aqui. Olha o veda rosca aqui no pé da rosca. Aí, tá vendo? Ó? O bujão tá bom. Ó. Olha o veda rosca aí. Ó. Olha ele aí. Olha aí. A rosca que estragou foi da tampa. Então esse bujão a gente vai colocar embaixo. Esse vai voltar para cima. Vamos colocar as roelas de vedação novas, certo? E vamos ter que tirar a tampa fora aqui para arrumar. Olha aí. Olha lá. Não sei se consegue ver pelo vídeo, a rosca estragada aí. Aí nós vamos ter que fazer o que agora? Tirar essa travessa, tirar isso aqui, tirar a tampa fora. Enfim. Que a gente só descobriu agora, porque o abastecimento de óleo é a última ação na revisão como essa, é o abastecimento de óleo. Então você vai abastecer o óleo por último, descobre aquilo ali, ó, a tampa. Entendeu? Não tem como a gente, é coisas que a gente nem espera, vamos dizer assim, não tem nem como esperar acontecer um negócio desse. Mas enfim, aqui fizemos o engraxamento de cubo, e a troca do disco de freio. Vocês vão ver no vídeo dela como que tava esse disco de freio. Tava só um papel isso aqui, gente. Tava fino demais. Tem o vídeo dele. Acompanhe o vídeo que eu mandei pro Basti essa semana. Mandei pro Basti essa semana esse vídeo aí, ó. Acompanhe. Fala, Basti, bom dia. Estamos fazendo a revisão da caminhonete. Ó, Basti, esse aqui é o cubo da sua caminhonete, certo? E esse aqui é o cubo da Charmosa, pra você ver a diferença, ó. Esse disco aqui, Basti, não dá mais, cara. Olha aí. Olha a finurinha que tá esse disco aqui. Você tá vendo a sombra aqui, ó? Olha a altura dessa rebarba.
Tira essa rebarba, o que que sobe de disco? Você diferença, olha a grossura do novo e olha o seu aqui. E imagina tirando o tanto da rebarba aqui, ó. Uns 2 milímetros mais ou menos de rebarba. O que que sobra? Vamos ter que engraxar, trocar esses dois discos aqui, Basti. A gente tá fazendo a parte da revisão aqui, ó, da caminhonete. Abrimos o cubo ali, trocar essa graxa. E aqui, ó, olha como é que tá aí, ó. Tá vendo? Tá vazando aqui o retentor. Beleza? Certamente que sim. Vocês viram aí como é que tava o disco velho? Segundo o Basti, ele tem um áudio, ele falou: Neto, eu mandei até olhar essa parte de segurança aqui. Aí, galera, eu não... Galera, não. Nesse canal não tem galera. Nesse canal tem os guerreiros. Então, guerreiros, o seguinte. Não sei por que o cara deixou dessa maneira. Falei, Basti, tem que trocar. Ele falou, não, essa parte de segurança, obviamente, tem que fazer. Todas as outras também, mas essa, digamos que é de vital importância, primordial, principal. E aí foi feita a troca do disco e engraxamento com graxa azul e tudo. E se eu não disser agora, lembre-se, esse aqui é um vídeo de sabatão. Então daqui a pouco, pergunte ao mecânico Netão. Então a gente tá vendo aí, ó, cubo montado, o disco de freio, olha só. E aqui, ó, olha o detalhe, olha que beleza, tá vendo? Acionamento da roda livre, manual, né? Tem que ser manual, olha aí. Show de bola, hein? Show de bola. O milionário tá fazendo abastecimento ali das caixas de trás ali. Entendeu? Então a gente tá abastecendo. Vamos mexer aí nessa parte, vamos ter que tirar essa tampa fora, mas não dá nada não. Ó, aqui também, acionamento manual da roda livre. Show de bola, ainda tô acionando com a mão esquerda, hein? Porque a minha mão boa é a direita. Beleza, então a do Basti também tá pronta. O eixo traseiro aqui tá pronto. Foi desmontado, lavado, pintado. Mostrou o traseiro caiado, eu coloquei, porque o que tava aí tava muito comprometido. Chique show, não é mesmo? E tá a dupla aí, ó. Chocolatinhos do BDA. Milionário e Muso. Agarrados na orelha. E olha a charmosa. Que beleza charmosa, hein? A charmosa também tá esperando uma peça. Também está esperando uma peça. A bandeja da suspensão. A bandeja original tá mais barata que a paralela. Por incrível que pareça. Eu falei, vamos pedir a original. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui na traseira, vocês acompanharam no outro vídeo de status, né? No outro vídeo de status. Desamassamos aqui, ó. O espelho, o defletor da roda traseira aqui. Campana nova. Sapata nova aqui na traseira. O motor já era caiaba, continua o mesmo. Estava bom. Chique show. Na frente, olha o protocolo Águia. Olha que beleza. Olha só esse detalhe aqui. Suspensão desse lado que está montada. É a bandeja do outro lado que estamos precisando dela, tá? Tá esperando a bandeja do outro lado. Show de bola, não é mesmo? Show de bola. Olha aí. Aqui também o detalhe da roda livre, só que essa aqui é a roda livre AVM, não é isso? Então, ó, 4x4, 4x2, beleza? Acionamento manual, ó. Olha lá, o semi-eixo roda, 4x4, aí depois você volta 4x2, olha lá, destravou, tá vendo? Mas algumas vezes ele continua travado, eu já mostrei em outros vídeos, né? Você dá uma resinha e pronto. Aqui é a parte de terminar de direção. Estamos esperando aquela bandeja para montar aqui. Beleza? Olha o detalhe ali. Pivô novo. Show de bola, né? Show de bola. E aqui tá o câmbio da charmosa. Câmbio da charmosa, vocês vão ver o vídeo dele. Olha o câmbio montado aí. Olha que chique show, tá montadinho, ó, prontinho pra voltar lá. Aqui o vazamento aqui, né? Tradicional vazamento nessa região.
Chegou o rolamento que faltava, tá pronto o câmbio. Já vai voltar pro lugar também. Sim que já tá na fila para voltar pro lugar, que o menino chinês, é o mago da transmissão, já deixou pronto aqui o câmbio dela. Esse tanque aqui, deixa eu ver de quem é o tanque. Esse tanque aqui é da Charmosa também, ó. Esse tanque aqui também é da Charmosa. Esse tanque aqui é da Charmosa. Você viu que tinha uma sacolinha aqui? Pra não entrar sujeira. Esse tanque aqui é da Charmosa. Prontinho, lavado, limpo, pintado. Colocar um combustível novo e colocar na Charmosa. Chique show, esse aqui é o outro cubo da Charmosa. Né? Um cubo tá montado, esse aqui é o outro. Assim que chegar a bandeja, monta aí, ó. Olha o detalhe aí, guerreiro do VDA. Graxa azul. Graxa azul. Então é isso, a Charmosa aí, ó. Style, style, style. Abastecendo os fluidos. Pessoal agarrado na orelha aí. Milionário e muso. Assim que o Flash Negra levantar aqui a do Gerson, que a do Gerson já está 97,25% pronta, né, Alex? É isso? Estatisticamente falando, 97,25% pronta. Assim que ele terminar aqui, a gente faz o seguinte. A gente levanta ela e eu mostro para vocês a parte de baixo dela, para vocês verem como é que ficou a suspensão dela. Beleza? E aí, como eu já falei, já que é um vídeo de sabadão, então depois que a gente veja aqui, a gente parte para as perguntas da semana. Beleza? Será que a sua pergunta foi escolhida? A sua pergunta só existe a possibilidade de ser escolhida se você fizer uma pergunta. Então no campo comentário você escreve aí, ativa a poderosa hashtag Pergunte ao Mecânico Netão, é isso aí, que aí a sua pergunta pode ser escolhida por ser respondida no sabadão. Show de bola? Vamos lá então. Você dá uma bicada no like. Muito bem, guerreiros. Olha aqui os bujões, que é a tampa do cárter, estão aqui, certo? Ó, como eu expliquei, aquele estava cheio de veda rosca. A gente limpou ele, uma arruela de vedação nova. A gente limpou o bujão certinho. E vamos ter que fazer, colocar ele embaixo, né? O Messias já até reforçou isso. Colocar com o ímã embaixo. E o sem ímã, guerreiros, olha, o sem ímã é assim, ó. É em cima, beleza? E olha a arruela de vedação dele, toda estrunchada. Tira ela fora aí, Messias. A arruela de vedação, ela nem sai, ó. Que ela esmaga e ela fica quase no diâmetro interno da rosca do bujão, olha lá. Olha a dificuldade para tirar ela fora. Vai ter que quebrar ela. Olha lá. Então vocês vejam aqui, ó. Isso aqui é uma arruela de cobre, mas aí faz a vedação também, olha aí. Certo? Ó. Tá vendo que tem uma diferença milimétrica ali entre as duas? O esmagamento. Então essa arruela, tem que colocar duas arruelas de vedação novas, certo? Essa aqui já tava no... que vai ser colocada embaixo agora. Esse é o de cima. Pode limpar ele, que tinha uma sujeirinha embaixo da arruela aqui. Pode acabar de limpar ali. E a tampa, a gente tirou fora já, ó. Já tirou a tampa do diferencial. Aí vamos limpar aqui esse silicone. Deixa eu subir o... Vamos limpar aqui esse silicone antigo aqui, ó. Laranja, original ainda. Original isso aqui, gente. Tá original há 20, quase 30 anos aqui. 28 anos tá aí, ó. Vamos arrumar a rosca e colocar no lugar de volta. Chique show! Então é isso aí. Essa aí é a caminhonete do Basti. A bala de prata. Bala de prata tá aí. Agarrado na orelha dela aí. Aí, guerreiros. Caminhonete do Gerson está pronta. Agora está finalizada. Vocês estão vendo aí, após o protocolo Águia de revisão brutal, a gente até remodela a caminhonete. Ó. A gente vai entregar para ele essa daí, ó, modelo, já 2016. Quando a gente terminou aqui de lavar ela, de fazer tudo, ela já ficou pronta. Olha que beleza. Olha que legal. Olha essa frente aqui, ó. Essa frente TRD. Toyota TRD é Toyota Racing Development, ou seja, é Toyota Divisão de Corrida, ou Desenvolvimento de Corrida, Toyota Desenvolvimento de Corrida. Então você está vendo, ó, depois faz o motor, fica até, essa aqui é a do Gerson, né, Eugênio, essa aqui? É. Ficou, depois que está pronta, ficou assim? É, já remodelou ela.
Depois da revisão fica assim, né? É, depois da revisão. Você tá vendo aí? Olha o jeito que a gente entrega a caminhonete aí, ó, depois da revisão. Prontinha! Chique show! Olha aí! SRX, beleza? Quem dera, beleza? Olha do Gerson aqui, ó. Só que vou falar pra vocês uma coisa, tá? Eu prefiro a Style. Eu gosto dessa aqui. Eu gosto dessa modelinha aqui. Essa SW4 é linda. A do Basti é linda. Olha lá, mexe agarrado na orelha. Tá entrando todo mundo aqui, ó. Por isso a gente pega também. Tem que dar um jeito de finalizar a caminhonete do Basti. Aí vocês sabem muito bem, quem acompanha o canal já escutou a história da Garbosa. Já está com 42 mil views a história da Garbosa. O canal tem quase 45 inscritos, então quase que 100% dos inscritos, ou melhor, no número equivalente, já viram a história da Garbosa. E a história da Garbosa começou com a compra de uma caminhonete desse modelo aqui, que eu acho demais. Portanto, eu sou mais essa do Gerson. Então, guerreiros, e olha aqui agora, que eu falei para vocês, a suspensão traseira. Olha como é que tá. Suspensão traseira. Pronta. A válvula do freio. Teve que trocar também, tá? Só que é uma peça, guerreiros, de 20 e poucos anos que tá aí, começou a vazar agora. Então, a peça foi trocada, certo? Original japonesa, do Japão. Olha aí. Aí sim, do Japão. Certinho, olha que legal, vem a mola nova, vem o tirante, vem tudo pronto, olha aqui, olha, vem de jeitinho aqui, ó. Olha aí, que beleza, né? Show de bola, a mola de carga do freio, amortecedores traseiros foram colocados, Caiaba, você já conhece o protocolo Águia, bieleta traseira, os tirantes, olha aí os tirantes aqui, ó, tirante de baixo, o tirante de cima, aqui desse lado também. O tanque foi lavado, olha o cardan. E claro, a caixa de direção também foi preciso trocar ela. Veio do Japão, caixa de direção japonesa. Tá aí no lugar. Suspensão, pivôs. Colocou novo, colocamos novos pivôs. Coifas. Olha que beleza. Esse parafuso aqui precisou trocar também. Igual do Silveira, quem lembra? Esse pivô deu problema, esse parafuso deu problema, né? Cadê esse parafuso aqui? Não ficou pronto antes. Tem que esperar chegar. Ué, Netão, por que não pediu antes? Gente, porque a gente tava fazendo o motor. Certo? Tava montando o motor. Olha, bomba de direção nova. A gente tava fazendo o motor. Aí para fazer o motor tem toda uma logística. Desmonta o motor, manda para retífica. Procura as peças, manda vir as peças. Monta o motor, vem da retífica, começa a montagem. Põe no lugar, dá partida, testa. Ficou bom, começa a revisão. No que começa a revisão, a gente vai descobrindo as peças que desmonta. Não tem como desmontar o carro inteiro. Já pensou o carro ficar no elevador o tempo todo? A gente precisa ir tirando do elevador, coloca novamente. Você pode ver que ela começou aqui, ali, esteve no outro elevador lá. Isso é normal, beleza? Então tá aí, ó. Serviço pronto. Ó, a pinça ali devidamente pintada, certinho. Agora vai fazer o quê? Vamos colocar o peito de aço. Certo? Vamos colocar o peito de aço e finalizar o serviço do Gerson. Vamos finalizar. E vamos fazer o que agora? Uma boa volta nela, certo? De alguns bons quilômetros. Já foi alinhada, também chegou do alinhamento agora. Vamos alinhar ela e vamos alinhar ela e vamos fazer o pente fino. Dar uma repasse em tudo, conferir tudo. Daquele olho, aquela olhada. Foi colocado óleo novo em tudo, diferencial, câmbio, tudo óleo Repsol novo. Chique, show, não é mesmo? Olha, esse ângulo da válvula aqui ficou top, né? Válvula do freio, olha aí. Style demais. E aqui essa SW4 Pretona 2017, aí, ó, fazendo a revisão. Interessante, né? A gente ter duas gerações assim aqui, né? 2017, 97. 20 anos separando as duas. Gente, olha, é a mesma caminhonete, só que evolução, né? Chique show. E as duas é preta. Eu falei, ah, não, eu não posso perder essa oportunidade aqui de fazer essa brincadeira. E olha só! A SW4 está na posição Oscar Gomes 2. Então,
Para o Henriquinho ficar confuso, vamos tirar uma foto. And the Oscar for Best Picture is presented to... Já que é um vídeo de sabadão, tem que ser surtidão. Olha o que temos aqui. Uma intrusa no vídeo das garbosas. Olha esse W4 ali, era freio. Ficou pronta. Trocou pastilha dianteira e traseira. Ficou pronta já. Uma Ranger. O pessoal fica pedindo, então faz vídeo de Ranger. Então, olha isso aqui. 70 e poucos mil quilômetros. Estourou os dois amortecedores dianteiros. Olha aí. E esse aqui não tem bucha para trocar, tá? E se tivesse, também não daria mais. Porque já carcasseou o amortecedor aqui, ó. Carcasseou. Então não tem jeito. Tem que trocar. 72 mil. Pastilhas também tem que trocar. A corpo do amortecedor estava furada. E mais, esse lado aqui, ó. A bucha de bandeja. Olha a folga que tá. Olha só. Trepidando. Olha essa folga. Você pega na bandeja aqui, ó. Tá jogando pra lá e pra cá. Não sei se dá pra ver no vídeo aí, ó. Tá solto. Ainda com a força da minha mão. Imagina o peso da caminhonete, a folga que não fica. E quem melhor pra trocar esse amortecedor do que ele mesmo? O filho de Dona Salete. O filho de ele, meu, olha, agarrado na orelha. Amortecedor, gente, aqui na Águia Caiaba, certo? Estamos muito satisfeitos com a Caiaba, mas muito. É diferenciado a qualidade. Então aí, ó, a caminhonete aqui, ó, ó, charmosa. Olha o detalhe, desse cano aqui. Olha isso aqui. Chique show, né? Então, Ranger... Amortecedores, bucha de bandeja e jogo de pastilha com 72 mil quilômetros. Esse W4 que eu mostrei pra vocês com essa frente TRD aí, ó. Chique show, né? E deixa eu contar uma coisa pra vocês. A febre desse W4. Essa aqui também está com os amortecedores da tampa traseira com problema. Também está com problema. E como eu disse pra vocês um dia, a gente fala a verdade. Estão escutando o barulho do climatizador? Vou ficar bem na frente dele aqui, ó. Como eu disse pra vocês um dia, os defeitos eu falaria pra vocês. A SW4, essa geração nova, esses dois primeiros anos, 16 e 17, deu muito problema no amortecedor da tampa. Muito! Muito problema. Então, mais uma aí com esse problema. E é caro, hein? É 3.500 cada amortecedor aqui em Sinop, lá na concessionária. Beleza? As duas SW4, olha aí, a bomba nova, colocando óleo diferencial. Estamos na fase baba de águia agora. Terminando aí acabamento, instalando peito de aço, dando aquele talento da caminhonete, né? O chique show da águia, o chique show da águia. Então é isso aí, ó. Olha que legal que temos aqui agora. Um SW4, modelo garboso. Um azul modelo garboso. Uma Ranger branca, a garbosa ali. Você fazendo alguns balangandãs para viagem de final de ano? Alguma coisinha ali, um barabuzinho, um travinho, um negócio. A SW4 preta, que fez o... A SW4 preta que fez freio dianteiro e traseiro. Essa outra SW4 preta aqui, também 97, sistema de embreagem. Vou ter que abrir, tirar o câmbio. Essa azul aqui, tem um vídeo dela, tá esperando as peças. Hoje me ligou um inscrito pedindo de ponta de eixo da garbosa. Não vou mostrar não. Não vou mostrar, deixa pro vídeo dela. A Hilux branca ali vai ter que trocar o motor, aquela ali, troca de motor. A bandeirante azulzinha que tem vídeo terminando. E a do Gerson. Gostaram aí? Show de bola, né? E claro, a iceberg vocês já viram ali. Tá ali esperando algumas peças. Beleza? Desta maneira, nós não encerramos mais um vídeo. Vamos esperar. Vamos gravando aqui um vídeo de sabadão, mais ou menos assim, passando o dia na águia. Gostaram? Assim, mostrando esses serviços, fazendo comentário. Chique show, né? Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Vamos lá. Top Gun. Um vídeo de sabadão, já que começamos com a melodia da do Gerson, vamos terminar com a melodia da do Basti. Olha, é o Messias.
Olha só. Eu tava indo gravar a melodia e você faz barulho. E aí, pessoal? Até o Miguel lá tá com os ouvidos tampados, olha. Até o Miguel tá com os ouvidos tampados, Miguel. Que barulho, né? Retomando o raciocínio, olha isso, gente. Não, olha o relógio. Muita melodia, né? Vamos falar a verdade. Olha aí, o motor tá funcionando. Que beleza, hein? Que beleza. Vídeo de sabadão no style. No style, o vídeo de sabadão. Olha aqui, o apresentador. Ele quer aparecer. Fala aí, apresentador. Vamos fazer o seguinte, depois desta harmoniosa sinfonia, desta orquestra sinfônica pelo maestro japonês Akio Toyota, que inventou a Hilux, vou encerrar com uma novidade, quer ver a novidade? Certamente que sim. Guerreiros, eu não falei pra vocês que é uma novidade pra gente encerrar o vídeo? E todo mundo tá de novidade, né? Então olha só, novo uniforme do Netão, olha aí. Eu fiz uma réplica só por causa da estatueta do compadre. Falei, vai ser uma réplica do uniforme. Mas veja só aqui, ó. Nova arte, certo? Com a águia. Logomarca do YouTube aqui, desse lado. No ombro, aqui no ombro, tá escrito Netão e o símbolo do canal. E nas costas, olha que legal nas costas aí. A nova arte também. A nova logomarca da empresa. A outra manga também. Netão e o símbolo do canal. E camisa igualzinha. Chic Show! Agora essa aqui é Chic Show, né? Muito bem. Depois dessa novidade, o que eu faço com as roupas antigas, as camisas antigas? Tem umas manchadas, mas tem umas que estão zero, hein? Dá uma ideia aí nos comentários. Número 5 essa camisa. Guerreiros, agora, depois dessa novidade aqui, olha aí, ó. Vou botar a música do Top Model, né? Vamos começar agora o momento mais esperado da semana. Aguardem os... Já vou aí! Aguardem os vídeos específicos de cada caminhonete. Tanto a do Gerson, do Basti, a do Braga. Vai, cada caminhonete dessa vai ter seu vídeo. Show! Aí, esses que são os status dos serviços. Duas já estão nos finalmente. Tô todo mundo a par agora. Beleza? Vamos agora com o momento mais esperado da semana. As perguntas e respostas do BDA. Pergunte ao mecânico Netão! Chegou mais um sabadão e com ele mais um Pergunte ao Mecânico Netão! Sensacional, não é mesmo? Sensacional! Como vocês estão olhando,
Mostrei para vocês o uniforme novo, não foi? Modelo antigo, mas modernizado. E aqui eu estou com o uniforme número 2. Todo time de futebol não tem a camisa número 1 e a número 2? Então, essa aqui é a número 2 do Netão. O que vocês acharam aí? Olha aí. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Ficou bom? Ficou boa? Quem quer a camisa número 2 dessa aqui? Sabe? Eu só fiz uma. Quem quer? Só fiz essa? Que eu fiz a outra pra usar, eu fiz só essa aqui, beleza? E aí, vocês gostaram aí? Show de bola? Certamente que sim. Top, né? Pois então. Quem quiser uma dessa, eu tenho que mandar fazer. Mas ficou boa, né? Falei, vou gravar o comercial com ela. Aqui, ô, atende aqui, ó. Everton. Vou gravar o comercial. Vou gravar o sabadão com ela pra mostrar pra vocês a novidade. Vamos lá então, vamos partir pro abraço? Antes de partir pro abraço, essa semana temos uma novidade. O Silveira, sim, mais uma novidade, olha que beleza. O Silveira, o dono da Negona, instalou na caminhonete dele, um SW4 2002, espetacular estado de conservação. Ele instalou o kit da Master Cooler, radiador de alumínio, intercooler e ventoinha elétrica. Ficou sensacional o serviço. Olha a foto do canto da tela aí da caminhonete, certo? E agora veja o vídeo que ele me mandou com o depoimento do serviço. Veja o vídeo aí. Netão, fazendo um vídeo para você aqui, ó. A caminhonete, depois que trocou o radiador, colocou a ventoinha elétrica e o intercooler. Tô em quarta marcha na subida. Olha lá. Ganhando velocidade. Não pede marcha, pelo contrário, ficou muito boa, ficou leve a caminhonete, parece que tirou 300 quilos dela. Bom, né? Realmente, ele vai vir semana, ano que vem, ele falou pra mim, mandou um áudio assim, Netão, tem a revisão brutal, tem a revitalização e tem a revisão anual. Uma vez por ano eu vou aí levar a Negona pra fazer revisão. Falei, nossa, sensacional. Então, ano que vem, ele já falou que vai vir dar um pulo aqui novamente, fazer outras partes, outros serviços na caminhonete. Beleza? Vocês sabem, esse é o único canal do mundo inteiro, do universo passado e futuro, que tem um vídeo dedicado aos inscritos, que é o vídeo de sabadão, onde as suas perguntas podem ser selecionadas. E mais, vocês viram hoje aí, ó, a caminhonete dos inscritos. Beleza? Guerreiros, peço desculpa, o vídeo... Teve um momento ali gravando a SW4 do Gerson, o vídeo ficou doidinho, né? Ficou doidinho. Não sei o que é. Não sei o que é. Eu fiz uma campanha, né? A campanha da câmera lá nas lives, com o Superchat. E aí eu tô até hoje não achando uma câmera que vai nos atender. Porém, eu comprei um kit de microfone sem fio, longo alcance, profissional. Comprei pela Amazon, tá vindo de fora do Brasil. Se for preciso, eu mostrei a nota pra vocês. É mil e poucos reais, 900 reais, um negócio assim. Beleza? Então aquela campanha já reverti todo o recurso pro canal através do microfone sem fio. Por exemplo, com fio aqui, vocês já viram ele prendendo em vários vídeos aí. Então, microfone sem fio. A câmera, eu tô precisando comprar uma câmera. Eu vi umas handicanzinhas assim, ó, que tem um bom visor aqui, ó. Eu perguntei pro cara, pro vendedor, se tem flash. Tem que ter flash. Se tem flash, não dá pra ter um canal de mecânica sem flash. Não tem jeito. O flash é o pendente, certo? O flash é o pendente da câmera. Se na oficina tem o pendente, na câmera tem que ter o flash. Show de bola? O que eu tinha mais pra falar pra vocês? Então, as caminhonetes estão na reta final. As duas SW4 estão na reta final. Tanto a do Bastinho quanto a do Gerson. A do Braga também está na reta final, só está esperando a bandeja, o câmbio está pronto, vai colocar o câmbio amanhã, eu acho, que hoje é quinta-feira, né? Eu gravo o vídeo de sábado na quinta, senão não dá tempo. Então as caminhonetes garbosas aí dos inscritos estão aí, beleza? E aí vamos se organizar, pessoal, quando for vir para fazer revitalização, vamos se organizar, vou pegar uma ou duas no máximo, quatro não dá para pegar. Eu acho que é melhor pegar uma, focalizar, terminar, enfim, beleza? Foi uma boa experiência, tá ótimo, mas vamos nos programando.
Show de bola? Agora, depois das como eu falo, pessoal, e outra coisa, hoje é quinta, não gravei o vídeo de domingo ainda, e é sábado. Não sei se teremos vídeo amanhã, justamente por isso que eu acabei de falar. A Correria Santa, para terminar essas caminhonetes, a gente focou, fez força tarefa nas duas. Não deu tempo de sair para testar garbosa na cascalheira. Se der tempo, hoje é quinta ainda, vocês sabem. Se der tempo na sexta ou no sábado de manhã, aí eu aviso no plantão à tarde que teremos vídeo no domingo. Se não tiver plantão, ou até o bannerzinho lá na aba comunidade, aí vocês já sabem que não teremos vídeo de domingo, beleza? Mas a Expedição Garbosa ainda vai ter pelo menos mais um vídeo. Vai encerrar a Expedição Garbosa. O ideal seria domingo, né? Pra não perder a sequência, né? Eu vou me esforçar pra fazer amanhã de manhã esse vídeo. Beleza? Vou fazer amanhã de manhã. Seja na sexta-feira. Vou me esforçar pra fazer. Ou seja, hoje vocês estão vendo vídeo no sábado, então eu fiz ontem, se der certo. Começando muito bem, com Antônio Ferreira. Hashtag pergunte ao mecânico Netão. Ativou a poderosa hashtag. Pronto. As buchas de suspensão, bandejas, braço oscilante, barra de torção, amortecedores, etc. Dos modelos garboso e semi-garboso são intercambiáveis? Tanto para SW4 quanto para as caminhonetes, ou é diferente de acordo com o ano? Modelo garboso, SW4 modelo garboso, é a de 92 a 95. Esse é o modelo garboso, que é a do Basti. A suspensão dianteira é a mesma, a traseira não. A semi-garboso, que é de 96 a 2004, ou 2001, 2002, né, que é a do Silveira, é outra caminhonete, não são intercambiáveis. Tá? Amortecedor, até o amortecedor de traseira é diferente. A mola, não, tudo diferente. Os tirantes, o jeito da suspensão é igualzinho. Até hoje é bem parecido. Aqueles tirantes que vocês viram trocando a do Gerson, enfim. Então, a suspensão dianteira das SW4 de 92 a 95, com as caminhonetes de 92 a 2001, a 2004, as caminhonetes, é praticamente a mesma suspensão, mesma. A traseira já cada uma no seu quadrado, principalmente as caminhonetes. As caminhonetes têm molejo da traseira e toda SW4, as que vieram para o Brasil, pelo menos, são mola aspiral na traseira. Beleza? Elton Silva. Parabéns, Netão. Só uma pergunta. Há um óleo específico para diferenciar brocante ou esse 75W90 LSD serve para ambos? Elton, diferencial brocante é o LSD, entendeu? O diferencial brocante é LSD. É só um nome diferente. Mas o brocante é o LSD. O que existe é o diferencial normal. Certo? Aí, então quer dizer, quando você fala brocante e LSD, é o mesmo diferencial. Ficou claro isso? É só nome diferente para a mesma peça. E o óleo, você pode colocar o óleo LSD no diferencial comum. Mas não pode colocar o óleo comum no diferencial LSD. Entendeu? Então a melhor coisa a fazer é ter o LSD, que atende qualquer diferencial. Inclusive, o próprio fração. A gente, como eu até comentei na live, né? Como a nossa argumentação é bem coerente. O que eu falo aqui nos vídeos, eles falaram na live. E live não tem combinação, né, gente? Ainda mais uma live de 3 horas. Então é melhor você colocar o óleo LSD no diferencial comum, que vai funcionar do mesmo jeito, do que colocar o comum no LSD. Portanto, a gente tem esse LSD aqui, que serve para todos os diferenciais. Beleza, Elton? Fernando, hashtag pergunte ao mecânico do Netão e ainda com 2T. Fala aí, companheiro, beleza? Sei que é muito subjetivo e que varia de serviço para serviço, modelo para modelo. Mas qual seria a média de tempo de serviço e de valor para fazer uma revitalização top dessas aí? No meu caso, é um S10 Pitbull. Você também não pensa em fazer uma franquia desse modelo de serviço? Sentimos falta de um serviço de qualidade desses. Valeu, fica com Deus e tudo de bom. Fernando, cara, revitalização é só em... A gente só faz em caminhonete Hilux, tá? Não faz em outro modelo de caminhonete. Só modelo garboso, semi-garboso. Só. Por enquanto. Podemos abrir o portfólio. O repertório de serviço a gente pode ampliar ele, mas por enquanto está restrito à caminhonete. E foi o que você falou, varia muito. A iceberg está aqui na minha frente, o chassi dela. Ela acho que não sei se termina esse ano a iceberg, né? Que está pintando tudo. As outras já estão prontas. Então, cara, é muito relativo. É muito relativo. Mas eu diria para você que
numa caminhonete dessa aí, uma média, fazer uma revitalização, uns 3 a 6 meses, depende das peças. Aí tem revisão brutal, como a do Carlos, a do Basti, que é uma revitalização brutal, e a do Basti tem até montagem de motor, que foi o quê? Acho que uns 70 a 80 dias, eu não marquei exatamente quando a caminhonete chegou. Beleza? Mas, por enquanto, esse tipo de serviço profundo que você vê aí, só está restrito a caminhonetes Toyota, modelo garboso, beleza? E semi-garboso. Jordins Oliveira, ainda tem gente que defende que o óleo é vitalício, não se deve trocar. Com 65, no caso aqui é 1.000 quilômetros, que não é nada para um Hilux, já está assim, imagina com 200.000. Jorge. E tem jornalista aí, que se diz especialista em manutenção, eu não vou falar quem é, né? Mas o Simpsons, tem um personagem do Simpsons que parece muito com ele, que fala que não se troca óleo de câmbio. É impressionante. Eu estou mostrando aqui a verdade dos fatos. Mostro para vocês a verdade dos fatos. Tá aí, ó. Tem que trocar, gente. Óleo de câmbio tem que trocar e é 50 mil quilômetros. 50 mil tá de bom tamanho. Tenho dois comentários aqui interessantes, ó, que eu vou fazer para vocês. Que, assim, gente, é impossível eu saber a resposta. É impossível. Quer ver, ó? Isabela Soares. Netão, boa tarde. Tem uma L295, ela tem um som tipo ronk-ronk quando aceleramos. Já fiz todas as trocas de óleo. Tem uma sugestão que pode ser? Puxa, sou de Minas. Se eu pudesse ir aí, que felicidade seria. Aí o Nivaldo falou assim, ó. Também falou assim, ó. Netão, boa noite. Me chamo Nivaldo, sou da Bahia. Cara, gosto do seu vídeo demais. Irmão, tem uma Hilux 2009. Quando o motor aquece, ela apresenta um toque-toque no motor. Quando mexe da direção, acelera, o som para. Quando fica em marcha lenta, volta o som. Sinta uma pancada nessa peça redonda que fica na frente da bomba de direção. Já troquei a bomba, mas ainda mantenho o toque-toque quando o motor esquenta. Me ajuda aí. Gente, não tem como eu saber. É impossível. É impossível. Simplesmente impossível. O correto é você ter que levar no mecânico da cidade de vocês. Um é da Bahia, outro de Minas Gerais. A Univaldo Franca e a Isabela Soares. Gente, eu gostaria de ajudar, mas é impossível. É, vocês, nesse vídeo meio de sabadão, eu escutei o vídeo, já editei a primeira parte, escutei o vídeo que eu gravei da melodia da caminhonete do Gerson. Ao vivo é muito melhor, mas muito melhor, bem mais suave de ouvir. No vídeo distorce, então não adianta nem você me mandar que não, você não consegue, eu não vou conseguir ver. Beleza? Então, infelizmente, eu não consigo ajudar vocês. Não consigo. É difícil pra caramba. Ainda mais vocês descrevendo o problema. É impossível. Impossível. Eu poderia inventar qualquer teoria aqui pra, tipo assim, pra fingir que eu tava falando alguma coisa pra vocês. Mas, gente, eu não sei. Eu não sei. É impossível. E eu desconheço alguém que consiga ajudar. Beleza? Infelizmente, tem que levar no mecânico e mostrar pra ele. Jefferson Lins mandou esse boné daí, estão sendo aqui, ó. Gostaram? Beleza, né? A explicação que eu pesquisei sobre óleo e fluido foi: o óleo tem a finalidade de lubrificar. Já o fluido, além da lubrificação, tem a função de exercer força, pressão, sistema de freio, direção hidráulica, etc. Que beleza! Então realmente tem uma diferença entre fluido e óleo. Olha que interessante, gente. E outra coisa, fluido, ele é substantivo. E fluido é adjetivo, entendeu? Porque fluido é fluido de freio, é um substantivo. E fluido, né? Fluido é adjetivo, que é qualidade. Nossa, o nosso papo está muito fluido hoje. A conversa está fluindo, entendeu? A comunicação está fluindo. Então, fluido é adjetivo, que é qualidade, e fluido é substantivo. Gostou? Então, realmente tem diferença entre fluido de câmbio e óleo. Então, quando for câmbio, tem que falar fluido de câmbio, beleza? Valeu, Jefferson, também gostei da explicação. Show de bola, show de bola. Márcio Adílio Copzel. Hashtag Pergunte ao Mecânico Netão. Ó, se você ativar a poderosa hashtag Pergunte ao Mecânico Netão, os seus problemas se acabam. Beleza de vídeo, adorei, Netão. Só uma dúvida, sempre acompanho os seus vídeos e lives. E nas transmissões automáticas você faz a diálise para não contaminar óleo novo, certo? Dúvida. Quando dreno óleos diferenciais, não fica um pouco de óleo velho na carcaça do diferencial, nas pontas, onde está o semi-eixo? Ou ele volta todo para a parte do centro diferencial? Desde agradeço e aquele abraço. Márcio, cara, se alguém falar para você que troca 100%, é um grandíssimo mentiroso. Fica assim.
fica um pouco de óleo velho nas extremidades, ali embaixo. Você vê que o bujão de dreno é... Ele vem... Ele é pro lado, assim. Ele vem pro lado. Então fica sempre um pouquinho ali. Isso vai ficar. Não tem como tirar 100%. 100% não sai de diferencial. Não sai, não adianta. Fica nas pontas de eixo. O que tem que fazer é como eu fiz na Garbosa. Eu coloquei o óleo na revisão de 300. Com 7 mil, achei sujo. Fiz um luxo. Troquei de novo, tirei, lavei, coloquei de volta. Entendeu? Aí eu coloquei agora vai ficar limpo. Então a pessoa decide o que ela quer. Quer limpinho o óleo? Tira fora, lava, faz um fluxo. Que nem nessa caminhonete aí. Nessa mesma caminhonete, lá no serviço anterior, de 65 mil quilômetros atrás, no serviço dela, fez um fluxo no câmbio. Colocou um óleo 80 de câmbio, mais inferior o óleo, mais inferior não, bem inferior. Mineral, só para fazer o fluxo, jogou fora. Depois abasteceu com óleo GL4, de câmbio correto. Portanto, fica assim, no diferencial fica. E no câmbio automático, como ele tem o recurso de diálise, aí você tem que fazer bem feito, 100%, troca tudo. O Franco, Netão, esse Mato Grosso não é apenas mais um estado brasileiro. O Mato Grosso é um verdadeiro país à parte. Lindo, maravilhoso, fantástico e forte. Muito forte. É uma pena o brasileiro estar com as vistas mais voltadas para o leste do Brasil, enquanto o oeste inteiro é poderoso virabrequim do agronegócio do mundo. Verdade, Mauro Franco. É como eu disse no sábado passado. Quem quiser vir aqui pro Mato Grosso, gente, não é tão longe, é isso, aquilo outro. Como eu falei, eu adoro dirigir minha caminhonete. E sempre eu gosto de fazer umas viagens. De vez em quando dá umas vontades, eu monto na estrada e vou para Cuiabá. Por quê? Você dirige, você reflete, você vem conversando sozinho, você bota as suas músicas preferidas. Entendeu? Prepara um pendrive para a viagem. Não esquece ele, que nem eu esqueci, da busca da Garbosa. Prepara um pendrive com as suas músicas. Canta as suas músicas. Coloca louvor. Dá glória a Deus. Ora, fala com Deus. Chora no frente. É sozinho, entendeu? É o seu momento. Portanto, você pode vir aqui, fazer uma viagem, dar uma volta no Mato Grosso, conhecer a oficina, fazer um serviço e voltar para trás. O Jadilson Chaves fez isso. Ele veio aqui, vou lá conhecer o Mato Grosso e veio. Me trouxe o chapéu de couro, que tá lá, que o Miguel sempre usa e gosta bastante. E balanceou a caminhonete e voltou pro Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro ele veio aqui. Então dá para vir, só querer conhecer, você gosta de dirigir. Aí ó, uma baita oportunidade. Miguel Ayub, Netão, tu colocou o jumelo com o lift de 2 polegadas ou o normal? Eu coloquei 2 polegadas na minha e coloquei a mola de peso que não tinha. Miguel, eu coloquei o normal, cara. Todos que eu comprei, que vocês viram aí, a lista que eu fiz o anúncio no canal, é todos jumelo normal. O que não modifica a altura da... Que não modifica a altura da caminhonete. Segundo a fabricante. Portanto, aumentou, na minha opinião, aumentou mais por causa da mola, tá? Amortecedor, geralmente, mas amortecedor, se é muito cansado, fraco, vai dar uma diferença na altura de suspensão. Mas geralmente não é para dar. Mas aumentou, que vocês viram aí. Mas eu acredito que é mais devido às molas, em função das molas novas, do que kit conforto e amortecedores, beleza? Nilton Eduardo Carvalho Maretti, Netão, agenda já reservada para o dia 8 de janeiro e presença mais confirmada na terra do nosso amigo Dimas Godoy. O Dimas boliviano. Então, guerreiros, estamos preparando um encontro dos inscritos do BDA para 8 de janeiro de 2022 em Sorocaba, beleza? Vamos até lá, vai acompanhando o canal aí que teremos notícias. Olha, eu diria que a chance de ocorrer esse encontro é de 70%. 70%. Beleza? Nilton Eduardo Cavalho Maretti. Precisou regular o farol para não prejudicar a visibilidade? Ficou top, meu amigo. Nilton, não regulei farol, cara. Tá do jeito que tava. Se bem que eu dificilmente ando à noite com a Garbosa. Mas eu vou andar, pegar uma noite com ela aí só para ver se é a parte do farol que você falou. Beleza? Uma dica que eu reparei na Garbosa. Eu tinha colocado uma bateria de 75 amperes nela. E nunca ficou legal. Quando foi essa semana agora, arriou. Com uns 8 meses a bateria. Essa semana, ontem, metiam de 90. É outra partida, é outra parte elétrica, é tudo normal. Então, modelo Garboso, bateria de 90 amperes, beleza?
Rogério Silva, Netão, já tem o Zé Frizinho, tem o Zé da Vene e agora o da calçada. Como vai ser o nome? KKKK. O da calçada é o Zé Panqueca. Porque vai ser chato assim lá longe, né? Chato igual a panqueca. É o Zé Orelha de Cachorro. Chato igual a Orelha de Cachorro. Rogério Danilo, instalei na minha 2007 e aprovo. Top mesmo. Também tive que ajustar o escapamento. O kit não aumentou a altura da minha, xodó. Rogério, aí o Reinaldo falou assim: Rogério, boa noite, também tenho uma 2007. Por favor, informar mais detalhes sobre o kit conforto. Há muito tempo estou querendo colocar e alguns mecânicos informaram que a diferença é imperceptível. Pois é, guerreiros, o Rogério gostou do resultado, eu estou gostando. A maior diferença que eu senti até agora foi na passagem de quebra-mola. Aquela tum seco lá na traseira da caminhonete, que quando passa quebra-mola sempre faz, acabou. Isso eu deu para perceber francamente. Se, como eu repito, se eu fizer o vídeo amanhã, acho que o Disseu vai comigo. Se eu conseguir fazer o vídeo amanhã, na parte da manhã, aí a gente vai ter vídeo no domingo do Expedição Garbosa, beleza? Se não, pula esse domingo aí, tranquilo? Não. Soprani, Netão, vi que a solução para o escape pegando acabou entortando o escape. Isso pode reduzir o tempo de vida do escape, facilitando, por exemplo, uma oxidação antecipada? Soprani, cara, você deve estar falando isso porque você acha que quando entorta, o cano perde a galvanização dele, né? Porque esses canos de escapamento são galvanizados, né? Tem aquele tratamento anti-oxidação. Eu acredito que não. Acredito que não. Eu ia levar num pessoal aqui que tem que ir pra esquentar com maçarico, entortar, mas ia dar o mesmo resultado. A gente usou nossas técnicas aqui, duas alavancas e entortamos o escapamento. Como eu falei, gente, eu fiz na minha caminhonete, do jeito que achei melhor. O resultado operacional é responsabilidade minha. Não do fabricante do Jumelo Conforto e nem do cara do fabricante do escapamento. Eu fiz e pronto. Mas não vai ser por isso que vai estragar o escape não, viu, Soprani? Temo Roriz, você só tem ela ou tem outro carro? Quando comprou ela tinha quantos quilômetros rodados? Isso aqui é pergunta de quem está interessado em comprar o modelo Garboso, isso aí. Temo, eu só tenho ela, cara. Tem outro carro, mas é da Rádio Patroa. Meu mesmo, que eu ando é só na Garbosa. E o da Rádio Patrão é um Corolinha 2002. E quando eu comprei ela, tinha 264 mil quilômetros rodados. Vilmar Garcia, a espera do milagre? Não. A espera do churrasco? Pode ser. A espera do teste da cascalheira? Sim! Então, olha aí. Então, vou fazer, me esforçar. Hoje eu estou gravando na quinta, não se esqueçam disso. O vídeo, ele vai ao ar no sábado, mas eu tenho que gravar na quinta. Portanto, amanhã, que é sexta, se der certo, amanhã eu coloco, vou lá gravar esse teste. Beleza, Vilmar? E para encerrar, o Yuri Fulipa falou assim: tem certeza que a carga escolhida no off-shox não contribui um pouco junto com as molas novas para o resultado final da altura? Eu não entendi se é uma pergunta sincera ou se ele está tirando onda. Como eu sou um cara desarmado, eu vou entender que é uma pergunta sincera. Yuri, cara, eu não tenho certeza. O que eu entendo é o que regula a altura de suspensão de caminhonete é mola. É mola que tem o comando da altura. Portanto que kit, os lifts são colocados nas molas e não nos amortecedores. Por exemplo, quando você coloca o lift no molejo traseiro, você tem que colocar a extensão no amortecedor, né? Se você colocar só a extensão do amortecedor sem o lift, não vai alterar a altura. Não vai. O que vai alterar é o curso do amortecedor. Vai ficar mais curto e talvez pode ser que bata o cartucho na capa, só isso, mas o amortecedor não vai ter nenhuma diferença na altura de suspensão do carro. Portanto, cara, eu digo para você o seguinte: na minha opinião, como até já comentei nessa própria sessão de perguntas aqui, na minha opinião, essa altura que vocês viram, essa elevação que fez na Garbosa, está bem relacionada às duas molas novas que foram instaladas, as duas folhas de mola no molejo, né? Não é mola espiral, vocês acompanham o vídeo e vocês sabem, toda a caminhonete tirando Nissan, a Nissan Frontier, todas as outras é mola, é molejo na traseira. Show de bola? Então às vezes, se você quer dar uma erguidinha na caminhonete, em vez de colocar lift, coloca duas molas novas. Faz como eu fiz, coloca as duas terceiras novas na caminhonete, olha como é que ficou. Na minha opinião, ficou uma altura legal. Ah, Netão, eu não vou colocar off-shocks nem kit conforto. E se eu colocar e não aumentar, você vai me dar o dinheiro de volta? Não, não vou. Você coloca, se você quiser.
Se não der resultado, cara, como eu já falei, o resultado dos serviços que vocês fazem nas caminhonetes é resultado de você e do mecânico. Como eu aqui, a milhares de quilômetros de distância, posso ter alguma coisa a ver com isso? Entendeu? Como eu mostrei aqui a Isabela e o França lá, não tem como eu saber o barulho, vocês descrevendo o barulho. Não tem, gente. Eu tento ajudar, mas já está humanamente impossível. Beleza? Então, Yuri, eu acho que você fez uma... Eu acredito que é sincera a pergunta. Se foi tirando onda, cara, aí é um problema seu também. Não tem nada a ver com isso. Mas eu digo, eu, na minha opinião, eu diria que 90... Olha, não vou falar em porcentagem não, mas o grande responsável por altura de suspensão são molas e molejos. Chique, show! Desta maneira, nós encerramos mais um vídeo, mais um Pergunte ao Mecânico Netão. Ah! Para nossa tristeza! Guerreiros, então é isso aí. Amanhã, repetindo, se der tudo certo, teremos vídeo domingo. Então você fica de olho aí na aba Comunidade ou hoje à tarde no plantão. Dia 8 de janeiro de 2022, temos tudo para a gente conseguir fazer um grande encontro dos inscritos em Sorocaba, São Paulo. Sorocaba é uma cidade interessante, ele é pitoresca, interior de São Paulo ali, certinho, bonitinho. E gostou da camisa nova? A camisa número 2 do Netão, olha aí. Chique, show. Caiu, aí, tá vendo? Olha aí, ó, o fio, olha o fio. Mas o fio vai acabar, tá, gente? É temporário, assim que chegar... Comprei, eu vou mostrar pra vocês numa live, talvez, tal. Eu comprei um que serve tanto no notebook. Bom, vamos ver se vai servir, né? Anúncio é uma coisa, né? Ainda mais anúncio em inglês. O Google Tradutor que resolveu minha parada. Assim bem que eu falo inglês, né? Eu falo inglês. The books on the table. E aí, tanto serve, vai servir aqui pro notebook quanto pro celular. E aí nós vamos acabar com esse fio aqui. Claro, serve muito. Não adianta guardar, não adianta jogar fora. Não joga, guarda. Uma hora quebra um galho pra alguma coisa. Beleza? E aí, e sabe mais uma situação, que eu lembrei agora falando do microfone, mais uma situação para gravar o vídeo amanhã lá na Cascalheira. O interessante seria eu estar com o microfone sem fio, que aí eu estaria dirigindo, olha só que interessante, eu estaria dirigindo a caminhonete falando pro Disseu que vai comigo para ele ficar filmando. Aí a minha voz vai lá no outro celular. Ou também posso fazer como aquele outro vídeo que eu fiquei com dois celulares, né? E falando no que estava internamente comigo. E nesse caso será o de seu gravando por fora. Enfim, vamos esperar. Que aí eu vou ver. Até amanhã eu decido como é que nós vamos fazer isso aí, beleza, guerreiros? Certamente que sim. Estamos em mais um final de semana prolongado. Feriadão tá aí, certo? Sempre família é o nosso maior patrimônio, gente. Família é o nosso maior patrimônio. E o tempo passa muito rápido, olha aí. Esse dia meus filhos eram tudo criança, tudo bebezinho, cara. Os gurizão estão os dois trabalhando comigo aqui, ó. Olha aí. Hoje eu falei pra mulher, falei, ó, nós devia ter tido uns 5 filhos. Né? Teve o Everton que tá com 17, o Gabriel tá com 14 e o Miguel tá com 5. Esse 14 e 5 devia ter uns 2 meninos ali no meio. Menina, tô falando criança como um todo. Ali. Uma com 10, uma com 8, entendeu? No meio ali. Pra preencher a lacuna. Mas não tem problema. Glória a Deus por isso. Deus é que sabe de todas as coisas. E agora estão me ajudando. É por isso que a Bíblia fala que filhos são como as flechas na aljava do arqueiro, entendeu? As flechas que você lança na vida são seus filhos. Ou seja, serve pra proteção, serve pra auxílio, pra tudo. Sensacional, gente. Família, nosso maior patrimônio. Amanhã... Falando em família, amanhã que é domingão, eu vou fazer feijoada. Vocês querem que eu faça um vídeo de receita? não pede não, que eu não vou fazer não. Amanhã eu vou fazer um vídeo de feijoada, Vou fazer uma feijoada amanhã, eu que faço. Essas coisas, essas comideiras assim, churrasco eu que faço, feijoada, enfim. Amanhã eu vou fazer feijoada. E aí o que acontece? Feijoada você tem que começar de manhã cedo, 6 horas da manhã, mexendo com os temperos, com as carnes, e vai almoçar meio-dia, uma hora. Certo? E a família toda em volta ali, aí você come um pedacinho de cebola, come um pedacinho de bacon, come uma calabresa, toma um vinho e fica ali e conversa e escuta uma música. Então, gente,
Façam isso em casa. É gostoso sair também. Também é bom você sair para almoçar. Mas deixa o celular em casa todo mundo, hein? Não vai ser para almoçar lá e ficar... Não vira, né? Então, faça, preparem refeições em casa. Churrasco. O Valdo Ciclises Beluchas falou que todo final de semana tem churrasco na casa dele. Eu vou para lá, hein? Eu vou dar uma passada lá. Show, guerreiros! Então, vamos desta maneira. Nós encerramos mais um vídeo sabadão. E vocês sabem, só pode ser começar das gêmeas. É 10. É 20. É 30. É 40 mil inscritos! O canal do Tio Neto está bombando. Então não se esquece de dar o seu like, se inscrever no canal, tocar o sininho das notificações. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.